Durante a tarde, a presidenta Dilma Rousseff ainda teve encontros bilaterais com o presidente do México, Henrique Peña, e com o presidente do Facebook, Mark Zuckerberg. Na reunião com Zuckerberg, foi firmado uma parceria entre o governo brasileiro e o Facebook para um projeto de inclusão digital no Brasil. Até junho, vai ser feita uma análise conjunta para ver como o projeto vai ser colocado em prática, principalmente em regiões do país que têm pouco acesso à internet, como o Norte e o Nordeste.